Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje um vídeo meio diferente, né? Faz um tempo já que vocês não me veem, do nada aparece eu aqui fazendo a abertura do canal. Mas o Henrique me deu essa liberdade de poder conduzir ali o vídeo hoje como protagonista. E o vídeo de hoje vai ser explicando sobre aquele motor, o motor vareta, com parte de cima de 160 do editor. E vem comigo que vocês vão ver como é que vai ser feito a parte da usinagem, da adaptação, da parte de cima e do virabrequim. Rapaziada, eu comentei no último vídeo que eu não gostava daquela tampa de 99, daquela carcaça de 99, porque esse volante ele costuma ter bastante vazamento aqui na parte do virabrequim do retentor. Eu falei que eu ia dar um jeito, que eu ia bolar um plano para poder eliminar esse tipo de vazamento aqui e para mudar esse sistema de estator de bobina aqui também, que é um sistema que não vai dar conta de alimentar uma moto injeção. Então para isso eu já providenciei já com a especial só sucata, que já forneceu pra gente já duas carcaças de Titan 2000 para poder montar com um estator de bobina mais moderno, já um volante já interno, já tipo sem esse volante seco no caso, né? Então a gente vai usar essas duas carcaças aqui. Esse motor dele aqui eu vou deixar parado por enquanto eu não vou nem abrir ele, porque a única coisa que vai usar dele é só no final, na hora que for fazer a montagem definitiva da moto. A gente vai usar a tampa e a parte da embreagem, só, mais nada. E nesse meio tempo a gente vai usando a carcaça da 2000. Eu já separei também um cilindro de vareta, né? Um cilindrinho de vareta, um cilindrinho velho. E um cilindro de 160. Esse daqui no caso é um cilindro de XRE 190, vou usar ele. Pra gente poder cortar uma flange aqui desse cilindro de vareta, para me adaptar ele aqui na parte de baixo desse cilindro de 160. Então vamos lá cortar esse cilindro aqui primeiro para a gente poder soldar essa parte aqui nesse cilindro. Vai ser um cilindro mesclado, a parte de baixo vai ser de vareta e a parte de cima de 160. Rapaziada, antes da gente cortar o cilindro ali para poder fazer a adaptação dele, eu já vou deixar as duas carcaças aqui, ali no setor do jato. Já vou deixar ali para eles dar um trato aqui na carcaça, deixar bem limpinha. Nesse meio tempo a gente vai adaptando o cilindro, fechou? Ô Marinho, você consegue dar um tapinha nessas carcaças aqui? Posso deixar aqui no seu pé? Fechou. Rapaziada, se por um acaso algum dia vocês for fazer um tipo de adaptação desse, eu já vi bastante gente fazendo já de vários jeitos diferentes. Eu tô fazendo desse jeito aqui porque eu acho que pra mim, no meu caso, é o mais fácil. Eu já vi algumas pessoas já cortando o cilindro para poder tirar uma flange ou para poder fazer alguma outra coisa com a peça que vai tirar, prendendo o cilindro de assim, ó. Aí o que acontece? Na hora que você está cortando aqui, ó, você vai abrir uma cava. Porém, a morsa, ela tá exercendo uma pressão aqui. Na hora que o disco entra, que chegar numa certa resistência aqui, o que vai acontecer? O cilindro vai fechar, vai grudar o disco e vai estourar na sua cava. Então, quando você for prender para fazer esse tipo de coisa, você vai prender ele sempre de assim, ó. Que é o jeito que não vai te dar problema, entendeu? Porque aqui você vai cortar ele, ele vai estar sempre livre. E vamos meter a lixadeira nele. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. And this sense can be a young man's. Rapaziada, já soldei aqui já uma flangezinha. E já aproveitei já pra aumentar um pouco já aqui na parte de baixo aqui, ó. Desenhei como se fosse uma aleta aqui, ó. Aí depois eu vou dar um acabamentinho nela. Ó, tá meio quente o bichão, mas dá pra ter noção. Agora eu vou subir ele na parte da usinagem e vou já dar uma planeada nele na parte de baixo pra gente já ver como vai ficar.
Então vocês viram aí que eu já fiz já a parte do corte do cilindro de vareta. Já coloquei ele aqui no cilindro da XRE, no caso, né? Que é igual na 160. Já fiz a parte da solda e já dei uma planeada já. Olha aí como é que ficou. Aqui tem alguma porosidadezinha ainda, porque ainda estava bem sujão o material. Mas não tem problema, que eu vou tornear ele mais um pouco. E se eu quiser ainda que tire essa porosidade, eu dou uma escariada nele aqui e faço mais uma soldinha aqui em cima. Mas isso aí é de menos. Aqui, ó, eu não mostrei fazendo esse processo aqui, porque é um negócio bem simples. Eu vou tentar explicar um pouquinho aqui com essas duas flanges. Esse daqui é o motor de vareta, correto? O que acontece? A gente tem que colocar uma parte de cima de 160. O que eu fiz ali? O que eu fiz ali foi basicamente isso. Eu posicionei aqui, ó, o cilindro da 160 com o pedaço de cilindro de vareta, alinhando pela camisa, entendeu? Eu alinhei pela camisa e o esquadro aqui, ó, nesse canto aqui, ó, que é no canto que vai sair a corrente. Eu não posso deixar assim, porque senão fica escapando a corrente, e nem assim. Então eu tenho que deixar o mais perfeito possível. Por ser feito no olho, pode ser que tenha uma oscilaçãozinha. Mas o que vocês podem fazer? Pode medir daqui aqui e daqui aqui, com o paquímetro, até vocês conseguirem achar o ângulo perfeito. E o centro da camisa tem que bater perfeito, senão fica forçando a retífica e a moto perde potência, fuma, e entre outros problemas que pode acontecer. Depois que eu fiz isso, a parte do cilindro eu posso encher de solda ali, a parte do pedaço de cilindro de vareta, eu posso encher de solda os quatro furos dele, porque daí eu enfio uma broca aqui, ó. Aqui é só enfiar uma broca de cima para baixo e ele vai fazer a furação aqui na parte de baixo, igual do cilindro de 160. E posteriormente o cabeçote também vai ficar igual. E fica assim, ó, nessa posição. Esses quatro aqui seria igual aos da 160. E esses dois aqui é igual aos do vareta. Por que que eu não fiz, enchi de solda a carcaça e posicionei uma flange de 160 em cima e refiz do zero? Porque eu acho que é mais trabalho. Porque o que acontece? Igual aqui, ó, eu já deixei dois taruguinhos aqui, ó, de espera aqui na carcaça já. Aí que eu vou fazer? Agora, como esses dois aqui são originais, o que eu faço, ó. Eu coloquei aqui, ó. O cilindro já tá aqui alinhado, perfeito. O que que eu vou fazer agora? Colocar a mesma broca que eu tinha colocado para furar, eu vou colocar aqui, ó. E já vou fazer as marcações na carcaça. Eu vou ver na onde que saiu e vou ver se tem área para mim poder fazer rosca. Se não tiver área para fazer rosca, eu já enfio o sorda nele e usino ele, faço a rosca perfeita do 160 e vai ficar pronta a parte de cima do 160 adaptada. Rapaziada, graças à loja do mecânico, hoje a gente tem aqui um kitzinho de brocas da Forte G. E uma parafusadeira elétrica da Forte G também, bem bruta, para mim poder fazer esse tipo de serviço aqui, que é um serviço rápido. Senão eu teria que ir lá posicionar ele na fresa, até enquadrar tudo essa carcaça aqui lá, demoraria uma meia hora. Aqui, em questão de segundo, eu já consigo fazer a furação. Aí, rapaziada, ó, dá pra vocês ver aqui na onde que pegou a broca, ó. Pegou a broca aqui no cantinho, nesse cantinho aqui, nesse cantinho aqui e nesse cantinho aqui. Então, qual que é o procedimento aqui que eu costumo fazer quando acontece isso? Eu vou ter que pegar uma lima rotativa e vou ter que fazer um rasgo aqui, ó, uma canaleta aqui, ó. Vou ter que abrir tudinho isso aqui, ó. Vou ter que encher tudinho isso aqui de solda. Esse, os quatro. Vou ter que rasgar eles inteiro e encher de solda. Aqui, ó, eu vou dar uma enchidinha bem pouca aqui. E aqui também um pouquinho, porque aparentemente está bem próximo desse parafuso, que provavelmente vai vazar. Aí, rapaziada, ó, com essa lima rotativa aqui, ó, eu vou passar aqui até ela abrir o rasgo. We'll be right back.
Aí, pessoal, como é que fica ela escariada, ó. Para soldar o alumínio, eu aprendi que não pode ser desse jeito assim. Você tem que deixar ele assim, ó, sabe, escariado. E essa parte de escariar, você também não pode escariar com um disco de corte, que seja um disco de abrasivo. Tem que ser algum disco de... Tem que ser tipo alguma lima rotativa ou algo do tipo. Por isso que eu faço isso aqui até ele descontaminar completamente o alumínio para poder soldar. Agora vamos encher tudo de solda isso aí, para ter área para poder fazer a rosca. Eu já fiz já uma parte já da usinagem, hein, igual vocês viram. É, eu fiz um pouco de solda e usinei algumas partes aqui, ó. Essa parte aqui ficou filé, essa daqui. Essa daqui também ficou filé já. Porém, essa daqui ainda tem que encher um pouco mais para poder dar um acabamento melhor. Aí tem a furação da carcaça original, né? Que é a furação que realmente já é comum abrir. Que é essa furação aqui, ó. Que é da lubrificação, que eu vou ter que soldar de novo. E esse daqui que é o furo desse parafuso aqui, que eu vou ter que reabrir ainda. Aí o que acontece? Aqui ficou muito fino a área de junta aqui. Tanto é que na hora que eu coloco aqui o cilindro, ó, o cilindro também deu um acabamento melhor nele e deu uma jateadinha, mas eu ainda vou melhorar o acabamento dele ainda. Quando posiciona o cilindro aqui, ó, nos dois guias que eu tinha deixado, igual eu mostrei pra vocês, aqui, ó, esse lado aqui, ó, tá muito... tem muita pouca área de contato ainda pra junta. Aí eu vou encher um pouco aqui e dar um acabamento melhor. Mas aqui não tem segredo, essa parte aqui é a parte original do cilindro de vareta que a gente soldou, ó. Já ficou certinho já. Então eu acho que para esse vídeo não ficar muito longo, eu acho que é melhor a gente finalizar esse vídeo aqui. E no próximo vídeo, que vai ser o vídeo da pré-montagem, eu já trago já ele já pronto, já com o acabamento pronto. E a gente já faz uma pré-montagem com o virabrequim que vai usar. Eu vou decidir com o Henrique qual o virabrequim que vai ser usado ainda, se é um CRF ou de estrada. Mas aí no próximo vídeo a gente já vem com ela pronta, vira brequim e faz a pré-montagem para vocês verem, fechou? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, foi um vídeo meio diferente. E se tiver alguma coisa que vocês acham que deveria ser mudado, vocês deixam aqui nos comentários aqui embaixo, a gente vai estar dando uma lida e vai estar melhorando, fechou? Então esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo, tchau, obrigado!